Muito bem, desculpe aí a nossa. Houve uma queda de energia e nós estamos de volta. Problemas técnicos não foi. Foi uma queda de energia realmente e veio a atrapalhar um pouco a nossa transmissão. Mas vamos voltando lá. Eu estou com o nosso vereador, né? Candidato a vereador em Floresta, Gené. E aí está a bênção de Deus. Voltando ao assunto, vamos falar sobre o esporte que é abandonado. A cultura se está, nós estávamos na cultura, né? Vamos falar sobre a cultura. Obrigado, Deus abençoa. Obrigado, cara. Olha aqui, veja bem, cultura é o que estava fraco, o que está fraco. Floresta não oferta nada, não apresenta nada. E eu não sei por quê, hoje, né? Você como professor de cultura e um homem culto também, né? Por que que essa cidade não oferta algo? Por que que as pessoas... E é isso que você falou. Eu preciso entrar lá para acordar a visão da cidade. Porque nós temos jovens, nós temos as famílias e não tem para onde correr, né? Nós estamos vendo isso aí. E é necessário que a cultura volte a acordar. Principalmente, nós vemos ali em Serra Talhada, tem o teatro ali do Lampião, não é isso? Com que certeza. é visitado, ó, Há muito, muito tempo. muita gente. Isso. E nós temos aqui, Nazaré do Pico, nós temos tantas áreas de cultura e nós não fazemos nada. Não É. fazem nada, aliás. É, como se diz a história, eu sei que tem as situações, saúde, educação, mas a cultura está englobada dentro da educação, dentro da saúde. Porque se a gente não tiver saúde, a gente não leva cultura. Então é o seguinte, o município de Floresta é muito rico. É uma região muito rica, desde a Serra do Arapuá, Serra Negra. Temos alguns colegas que já tentaram resgatar essa situação de levantar essa cultura. Nós temos até artesanatos. Vários artesanatos dos quilombolas indígenas na nossa região. Você sabe que eu sou índio, né? Eu não vejo nada dos índios aqui, ó. Realmente, falta isso. Eu acho que está faltando aqui uma casa da cultura. Nós temos um espaço cultural, mas o Não espaço tem nada de cultural. cultura aí. Então, nós temos que ter uma casa da cultura, uma casa do artesanato, a casa do artesão de Floresta. Porque nós aqui, ó. Artesanato aqui, feito de pneu. Verdade? Quer dizer, pneu, madeira Tem um pessoal da Malhada Vermelha. malhada vermelha que faz esses bancos, aquelas cadeiras. Não tem investimento, não tem Tá nada. faltando um incentivo. Quer dizer, se o nosso grupo, como Favinho, quer dizer, eu vou chegar lá e Favinho e nosso grupo vai chegar lá. Nós vamos chegar lá. Por que não ter uma casa da cultura em cada povoado desse? Ou um professor Instruindo. instruindo ou recebendo o que eles têm dentro de cada povoado, já que não pode ser feito na cidade. Então nós vamos levar uma geração de emprego e renda, uma oficina, para aquelas crianças que estão, vamos dizer, sem fazer um nada, ou então, infelizmente, hoje eu quero ser sincero, que a tecnologia trouxe um retardo. A criança, a adolescência e a cultura está trazendo um certo retardo, porque está ajudando a informação, mas a cultura está ficando um pouco apagada. Roubou a mente. Roubou a mente, realmente. E a gente tem que resgatar o muito que nós temos de Floresta. Resgatar nossa cultura, o cinema, resgatar uma concha, o coreto, as bandinhas, algumas situações. Então, o grupo, eu me proponho. É uma área que eu gosto. É tanto que essa semana até Favinho citou. Favinho citou numa reunião sábado, falando com relação à cultura, aos museus. Não existe nada. Quer dizer, nós temos museus em Floresta, mas não são explorados.
São aqueles museus praticamente particulares. Não vamos dizer que é do público. É um museu, realmente é um museu que deixaram para o museu do museu. O museu do museu. Porque o povo não sabe de nada, não expõe isso. Nós temos um museu de Quinca Lucaida, que é pouco divulgado. O museu, eu sei, de uma pessoa que é particularmente dele, mas eu tenho certeza que pode haver uma abertura, que é de Nestor Valgueiro. E vou até, não é puxar no saco para sardinha não, como se diz a história. Eu estou montando um museu também, na minha propriedade rural ali, que eu tenho mais de 70, 80 objetos antigos, e quero propor para a área da educação, para entrar na cultura dos colégios. Visitarem, fazerem a visita. Eu quero aproveitar justamente a área da agricultura e a área da cultura para fazer um mesclado, para que essas crianças venham a entender, ver o que foi do antigo e ver a realidade hoje. Então a cultura hoje em Floresta, ela realmente hoje está apagada. Agora, tem condições de ser acesa? Tem. Nós temos aqueles candeeirinho a... Com certeza. A gás. O que está acontecendo em Floresta é que aconteceu e está acontecendo que a cidade estagnou. Essa cidade tem muito processo que precisa agilizar. A população não sabe, mas a cidade tem muito processo. Agora, vou falar uma coisa para você. Veja bem, eu estava acompanhando esses dias atrás, você vê, você é um técnico de agropecuária. Como que nós não podemos criar um técnico para visitar os lugares onde os bichos estão morrendo? Tem bichinhos aí, cabritos, né? As ovelhas, gado morrendo. Às vezes ninguém sabe o que é isso. Por que não criam uma técnica, um técnico assistencialismo dentro dessas áreas de muitas pessoas pobres, né? Humildes, que precisam de orientação, como vai tratar um animal... até mesmo uma cabra aí que precisa gestar, né? Tá gestante, numa fase de gestação, de parir um animalzinho, e não certeza. Tem um apoio de nada. Essa cidade não tem nada. Pastor Daí, com toda essa dificuldade que existiu aí, está existindo hoje, por conta da pandemia e outras situações, a situação financeira também, do país, dos estados, dos municípios. Eu quero parabenizar aqui Túlio, nosso vice-prefeito Túlio Laranjeira. Túlio, bom menino. Que ele fez, eu acho que, não discriminando os outros secretários, mas os melhores secretários da prefeitura, dessa gestão atual e de anos, mais anos atrás, acho que foi a juventude, um cara que trabalhou muito bem pela secretaria. Eu estou esperando ele aqui. Não, comigo. Com certeza ele vem. Então, Favinho, eu, como se diz, eu fui uma das pessoas que até opinei pela questão de Túlio ser o vice de Favinho, porque juntou a experiência com a juventude. Então, Túlio fez um grande trabalho. E a secretaria hoje de agricultura, com todos os perrengues, tudo que aconteceu, ela ainda continua de pé. Ela continua de pé. Temos esses problemas, porque isso é a nível, vamos dizer, nacional, dessas mortalidades que existem, e são mudanças climáticas, que até os próprios agricultores, que têm mais experiência, às vezes, do que um próprio técnico, porque a secretaria tem, o agrônomo, tem o técnico agropecuária, como eu sou técnico agropecuário, e já vi essas situações. Então, são você aplica um vermífugo, você aplica qualquer outro tipo de medicação, e é um clima, uma coisa que acontece, mas é como o pastor disse aqui. Tem como procurar? Tem. Então a Secretaria de Agricultura, ela vai ter que procurar saber por meios de estudos, de laboratório, alguma coisa, para saber qual é esse problema. Mas nós estamos de parabéns porque nós temos um vice-prefeito que tem essa visão. Então acho que o grupo viu. Não, o grupo está forte, ué. Viu o Favinho isso aí, e que ele fez um bom,
bonito e grande trabalho dentro da secretaria. Foi muito importante e é isso que o grupo está. Por isso que eu estou no grupo. Eu quero estar no grupo, eu quero ser eleito. Eu quero estar junto com o Favinho, junto com o Túlio, junto com todo o grupo, para a gente fazer um trabalho bonito em Floresta. Acredito. Bom, esporte é uma área de inserção social, é uma área de ressocialização social da juventude, do jovem, e é uma coisa jogada ao beleléu. Não apoio ao basquete, um vôlei, um futsal, precisa acordar o futebol society, o futebol de campo é abandonado, aquele estádio ali virou um museu, agora falta um ginásio de esporte, uma cidade da capacidade de Floresta não tem um ginásio de esporte para assediar uns jogos regionais, uns jogos estudantis da cidade, não tem nada, nada. Só esse negócio de prometer, eu sempre fico batendo esse tal de maconhão, que você conhece muito bem, que os é o maconhão. Era para ser uma quadra, um negócio, um ginásio de esporte ali. Ser um futebolão. Deus do céu, criaram o maconhão. Não, gente, é o fim da picada. Olha, então você está vendo a deficiência que é essa gestão pública que nós precisamos acertar. É essa gestão que o povo precisa entender. Quem paga o prefeito é a população de Floresta. O vereador incubado, que está aí pré-histórico, dinossauro Rex. Pode ter certeza. Está pensando que está fazendo carreira política, carreira aposentadoria política. Deus do céu, não tem uma voz ativa. Eu não sei, graças a Deus que a TV Floresta entrou ali um pouquinho na Câmara, agora nas sessões ordinárias que está acontecendo, porque agora nós conseguimos ver alguém pelos Android. Certeza, não é? Pastor. Fala um pouquinho dessa área de esporte para nós. É o seguinte, pastor. Então, nós que estamos pleiteando a sermos um vereador, como tem um ditado, nem tudo a gente sabe. Mas de um pouquinho a gente tem que procurar saber e entender. Então, o vereador não pode defender só uma cartilha só. Uma bandeira. Uma bandeira só. Não, eu sou só esporte, não. Ele tem que estar incumbido, ele tem que estar interagindo, envolvido com todas as situações. Todas as situações do município, todas as situações que gerem o município, que vem da educação, da cultura, esporte. Então, a cada pergunta que o vereador me faz, eu respondo, graças a Deus, de uma forma bem, porque eu fui esportista. Eu já joguei muita bola. Antigamente tinha os campinhos, hoje nem campinho a gente praticamente não vê. Então, como o pastor chama a atenção aqui, um ginásio de esportes. Uma cidade que não tem um ginásio de esportes. Floresta, quando veio ter uma quadra coberta, praticamente foi para particulares, ou então na maior dificuldade, porque eu morei muito tempo em Petrolândia, eu já morei em várias cidades, como se diz, morei em outro estado, morei no Pará, morei no estado do Maranhão, morei na cidade de Petrolina, Petrolândia, hoje trabalho na cidade de Paulo Afonso, e era uma das cidades atrasadas com relação a ter uma quadra coberta. Veio, chegou, mas se observei que, como se diz, até que procuraram expandir a questão do esporte, fizeram uma quadra no Vulcão, fizeram uma quadra lá no Alto da Ermida, mas só fizeram. E essa quadra foi para quê? Para ficar só ali? Não, foi feita uma quadra por trás da catedral. Então acontece o seguinte: falta o quê? Um professor. Falta uma escolinha para que se reúna os adolescentes e as crianças daquela região ali. Que falta? Não tem. Um incentivo, está faltando, quer dizer, a prefeitura, quer dizer, engloba tudo, né? Educação, cultura, né? É uma secretaria só, vamos dizer, subdividida, educação, cultura, educação, esporte e cultura, né? É uma secretaria só, subdividida, porque tem seus diretores, mas que precisa-se que se explore isso. Precisa-se explorar o esporte, porque antigamente Floresta tinha um time de futebol que jogava em toda a região aqui,
Não, tem que dar graças a Deus que existe aí o Cícero Gils, Favinho, né? Exatamente. E as coisas que eu, com o Grupo Compare, né? Que tá em, tá em Grupo Compare, que sempre então, incentiva o esporte, realmente, no nosso município, que acho que a prefeitura tem que estar ao lado justamente disso. Eu até, na nossa convenção, citei, quando se realmente se falou em grupo, eu até nem concluí, falei o Grupo Compare, porque o Grupo Compare são quantos anos que está aí? É um grupo coeso, é um grupo hoje que ele ajuda a região, questão de emprego e o esporte, principalmente a cultura. Então a prefeitura tem que fazer uma parceria com um grupo desse. Claro, o que o Ronaldo Martins está batendo a tecla, o Cícero está batendo, que essa área de esporte foi abandonada. Abandonada, nosso estádio ali realmente está quase caindo. Eu não entendo, porque para mim é o seguinte, não é uma coisa difícil essa área de esporte. Eu acho que o investimento é pouco. Está faltando pessoas capacitadas. E creio que eu, na situação com o vereador, Favinho como prefeito, Túlio como vice, e os demais companheiros vereadores, que nós vamos fazer uma bancada grande. Tem que ter uma renovação. Tem que ter uma renovação. Nós temos que mudar um pouco essa Câmara. Então, nós, com relação a essa cultura aí, ao esporte, pode cobrar. Porque está faltando a cabeça. Não é uma coisa cara você fazer certos esportes, não é caro. Um futebol de salão, o que é uma bola? Nós temos profissionais aqui de educação física, muitos profissionais dentro de Floresta de Educação Física, até juízes de futebol aqui do quadro da Federação Pernambucana, mas não são reconhecidos, não são observados. Então, essa com certeza é uma coisa que esse grupo, o grupo dos 70 vai puxar, porque eu vou cobrar. Eu já cheguei, já sentei com o Favinho e já disse ao grupo, eu vou cobrar, eu estando lá, sentado lá, peraí gente, não vamos pensar em outra coisa não, vamos pensar pelo nosso povo, é o povo. O povo está sofrido. O que a população tem que entender é que o parlamentar, que faz lá o parlamentarismo do vereador, que é o parlamentar da cidade, ele tem que chegar e ampliar a visão que estava já ali. Tem muita situação de projetos de lei que estão ali encucada há muito tempo, que o cara, não é meu, eu não faço. Exatamente, são coisas que tá realmente guardada. É um partidarismo do inferno. Às vezes é até a situação que a gente pode ser até realista, não, vamos ser logo sincero, o que eu gosto é da sinceridade. Aí o cara olha, isso aqui não vai me dar voto. Não vai me dar voto. Porque o outro que fez. Porque foi o outro que fez. Aí não vai me dar voto porque tá ali uma escolinha de futebol com as crianças jogando bola, tal, aquelas crianças. Isso não vai me dar voto. Não, a gente não pode pensar nessa questão do voto, do me dar voto. É o toma lá da cá, esse nepotismo do diabo. Nós vamos chegar lá. Então, não se pode pensar nisso. Pô, se o recurso está ali, o que custa uma bola? Eu posso tirar do meu salário? Posso tirar do meu salário, comprar uma bola, vai na escolinha, peraí. Então, nós temos profissionais na área da educação, na área da cultura, porque isso tudo está relacionado. Esporte, cultura, tá tudo. Como se diz? Esporte, cultura, educação, cultura, esporte, lazer, está tudo conjugado. Então nós temos profissionais em ambas as áreas, psicólogas, psicopedagogas, que pode se fazer um trabalho integrado com a questão do esporte. Se a gente tem um profissional lá na Secretaria de Educação, por que ele não pode sair de lá e ir para o esporte? Para sentar com essas crianças, para mostrar uma visão diferente? Para botar, vamos dizer, muito, botar muito no bem. Miolo, botar no miolo da muito criança. Muito bem, né? Professor. Bom, professor, vamos lá. Vamos chegando nas áreas mais críticas da cidade. Floresta, segurança em Floresta. Olha, veja bem. Nós lutamos tanto. Nós temos deputados aí. Coronel Fabrício, temos Rodrigo Novaes, nós temos aí o apoio também
de Caio, né, que é um secretário, que são pessoas de peso. Como que essa cidade, ela centralizou somente uma delegacia, enquanto esses bairros muito pesados não podem ter um destacamento ali que seja, ou seja, uma guarita da polícia militar, que seja as entradas dessa cidade como portais que a gente chega. Que esses tempos atrás era um portal lá para diante de Serra Talhada, lá naquela estrada. Aí eu não entendo com essa cabeça assim. Com certeza. Nós temos funções, nós somos pessoas estratégicas. Eu servi o exército, você sabe disso, você é um militar. É. Você também é um homem que tem um envolvimento aí nessa área de segurança. Você veja bem, colocar um portal daquele jeito. Poxa, a entrada é aqui, gente. Floresta é aqui. Aí colocaram o povo lá em cima. Nós precisamos acordar essa cidade. Uma, que ela era famosa, né? Uma cidade muito violenta. Hoje não, graças a Deus, está amenizando. E nós precisamos acertar essas saídas aqui, que é onde sai muita coisa. Muito desenvolvimento de assassinatos, é motos, que o cara chega e tá, né? É, com certeza. Então nós precisamos acertar essa área. Fala da segurança no teu intuito para essa cidade de Floresta. É... Para falar da segurança no intuito da cidade de Floresta, pastor Adair, é o seguinte, a segurança hoje em termos, vamos entrar no termo nacional, eu sempre cito isso porque tudo, como se diz, a casa se constrói de baixo para cima, né? Então, eu cito essa questão a nível nacional, estadual, municipal. Não é questão fácil. Isso não é uma questão fácil. A segurança hoje está muito difícil, mas justamente por causa dessa escadinha, educação, cultura, para se chegar, porque a violência está muito pelo fato da cultura, o respeito. Respeito dos filhos com os pais. Então, tudo é envolvimento. Tudo é envolvimento. Não era fácil de se falar. Agora, a gente tem meios de se melhorar, tem meios de procurar. Principalmente isso. Para mim, educação, cultura, esporte, essas coisas é que diminui a questão da violência. Você saber levar para as localidades, os bairros de... Alô, os bairros de Floresta. Então, como o senhor disse, por que o bairro do DNR é um bairro tão grande, já fica um pouco fora, não tem um posto policial? Meu Deus, está na hora de acordar essa cidade. É um bairro Santa Rosa, um bairro da Ermida. Gente fala acordar a cidade. Acordar esses camaradas estão aí, meu Deus do céu. Estão numa câmara de vereador, estão ali, estão sabendo. Ninguém procura. Ninguém faz. Parece que a violência entra recurso. Para uma situação como essa? Quer dizer, isso é uma coisa que vem acontecendo muito tempo atrás e esse pessoal aí não fez nada. Não faz. Fica, não, tem que fazer. Eu vou só realista, logo essa briga de família, isso aí não tem ajudado em nada a Floresta. Isso só tem atrapalhado a nossa cidade, a nossa cultura. Machucou o povo. Sou o presidente do único motoclube que existe aqui em Floresta. Sempre gostei de estar das corridas de jipe. Cadê as corridas de jipe? Dessas trilhas. Os motocross. Os motocross e o encontro de motoclubes. Eu sou presidente, eu nunca falei isso para o pastor, eu sou presidente do motoclube daqui, mas falta o incentivo, mas as pessoas às vezes têm medo de vir para a Floresta por causa dessa questão. Então, mas graças a Deus, né, tão... Graças a Deus, melhorou muito, mas nós vamos melhorar mais ainda. Glória a Deus. É tanto que na reunião sábado, com o Fabrício, com o nosso deputado Fabrício, quer dizer, nós temos uma bancada muito boa. O coronel. Nós temos uma bancada, o vereador mais votado, nosso coronel deputado estadual, nós temos o Sebá. Serra Talhada, deputado federal. Sim. Então, eu, na minha pessoa de Genedidão Almeida, e eu como vereador,
antes de ser vereador, já cobrei. E eu, como vereador, junto com o grupo, já passei para Favinho, que as nossas famílias aqui, elas estão à mercê da violência. E, além do mercê da violência, o sofrimento após a violência. Com certeza. Nós temos uma delegacia, como o pastor citou aqui, nós temos uma delegacia regional, ela pega Petrolândia, Inajá, Tacaratu, Caraibeiras, vem para cá, Belém de São Francisco, em Bimirim. Já que nós temos uma delegacia, por que é que nós não podemos ter aqui o IML? O Instituto Médico Legal. Não, nem fale. Que eu já, ó, é isso que eu digo para você. Nós estávamos conversando, é um professor, é um técnico agropecuária, é um professor licenciado em história, é um funcionário de segurança pública que está comigo. Não é um Zé Minhoca, não. Aqui é um homem que tem um talento. E aí a cidade está aí com um monte de situações que passa ano, sai ano, e não vem essa visão, meu filho. Com certeza. E isso aí, quem já passou, ou quem está lá, como o senhor disse, que quer isso aí, é como se fosse... Carreira. Carreira. Carreira política. É concursado. Concursado. Então, quer isso, não ter essa visão. O povo sofre com a violência, mas o povo sofre depois da violência, porque... Além de não termos aqui um instituto... Bom, agora eu vou chegar no ponto. A delegacia de polícia civil de Floresta, né? Ela é regional. Ela é regional. E por que o ML não pode estar aqui, então? Exatamente. Por causa dessa porcaria de partidarismo... Com certeza. Arcaico, com certeza. Macabro. Olha... que mata, que destrói as famílias, dói, machuca o nosso povo. Porque essas famílias, ou vamos dizer, essas famílias não, essas pessoas que têm o poder político, que têm a influência política, não se juntam para trazer isso para aqui, para nossa região? É o que o Favinho vai vir agora. Daqui a um dia o Favinho está aqui. Ele diz, oh, pastor, eu vou mudar essa situação. Se eleito... Temos. Eu sei que é a briga da questão das famílias, mas isso tem que ser esquecido. Existem várias famílias dentro de Floresta, entendeu? Pessoas que têm influência também. E essa questão da violência não é fácil de se falar. Não é fácil de se resolver. Mas se sentando com estratégias, e uma das estratégias que Favinho já chamou a atenção é uma guarda municipal. É outra coisa, meu Deus do céu. Quando você tem uma guarda municipal, você solta a polícia militar, que é a repreensão. Com certeza. A polícia militar. Cadê a Rocan? Cadê a nossa Rocan? Questão do patrimônio. Essa Rocan é uma bênção em Floresta. Nós precisamos ampliar a visão. Eu queria até mandar um abraço pro capitão Agra, né? Isso. Tenente, isso exatamente. Faz um bom. Tenente Divan. Faz, né? Um bom trabalho aqui. Abençoado esse povo, hein? O nosso comandante aqui também da nossa PM. E por que não investir no nosso batalhão, que ficou totalmente jogado, deixado? A nossa Polícia Militar, me perdoa falar, só serve na época de festa. Aí vem 120 policiais aí para mandar. Esse governo macabro que está aí, sabe que a cidade de Floresta precisa melhorar esse batalhão de polícia militar, precisa. Com essa nova gestão. Eu como vereador. Eu quero coronel. Eu quero marcar coronel Favinho aqui comigo. Favinho, prefeito, Túlio vice. E nós temos o deputado coronel. Então é uma pessoa amplamente conhecedora. Do meio, né? Do meio militar. Então eu tenho certeza que ele vai ter uma ajuda muito grande. E foi o que eu o que eu falei, dei a ideia e pedi, que a gente precisa ter um IML aqui. Aí, até, não, porque essa intenção do governo é Salgueiro. Digo, não, peraí. Salgueiro? Por que
é que a gente não pode conseguir para cá? Nós temos aqui um federal, estadual. Aqui nunca vem nada, sabe por quê? Porque enfia o rabinho entre as pernas e sai correndo por trás. E outros por trás. Por trás, vão vender. Injetam para que não venha isso, porque acha que isso aí está só se, como se diz aí, só beneficiando um lado, beneficiando uma pessoa. Não, isso beneficia o povo de Floresta, a região. O investimento na cidade. Toda. Um IML, o Instituto Método Legal aqui, nós somos central. Para mim, a cidade de Floresta, ela divide o estado de Pernambuco para lá, para um lado e para o outro. É uma cidade central. Nós estamos aqui no Baixo Médio de São Francisco. Quem está falando com vocês é um agente de segurança pública. Então nós temos aqui numa cidade central. Por que jogar lá para Salgueiro? Aí nós temos a dificuldade aqui de Petrolândia, essa questão de distância. Floresta é uma cidade estratégica. Nós temos que acabar com o sofrimento desse povo, que quando há um óbito aqui, tem que levar para Caruaru, Petrolina. Dali de passar 3-4 dias. Quando o morto faz aniversário, devolve. É exatamente isso. Então, isso já está na mão de Favinho, já está na mão do deputado Fabrício. E eu tenho certeza que eu estando lá, o Grupo 70 estando lá, nós vamos brigar por isso aí. É fazer abaixo assinado, não brigar, mas vamos entrar com um pedido forte para o governo, porque Floresta, ela é estratégica, ela é central. É uma cidade, como o senhor falou aqui, nós temos educação, cultura, esporte. É uma cidade riquíssima. É uma cidade. Falta explorar, falta pessoas, entendeu? É uma cidade top. Com certeza. Amém. Vamos lá. Vamos falar de uma coisa muito forte. Teu pai, enfermeiro, e nós vemos aí a saúde de Floresta, um pandemônio. Um hospital do porte que tem, a estrutura que tem. Eu não estou falando de massa humana. Eu estou falando de poder que nós temos, prédio, nós temos tudo para fazer as coisas. Não existe nada, ninguém se mexeu de regionalizar isso aí. Precisa. Quando a gente começou a botar a boca no mundo, meu filho, começou a protocolar um monte de coisa aí. E você sabe disso? Com certeza. Pastor começou a botar a boca aí. Eu me lembro que eu tive com o saudoso Beto Souza. E ali foi pau a pau. Então, desde aquela época, nós começamos a bater em cima. Hoje nós estamos aqui com o Favinho e você, conversando a respeito dessa regionalização também desse hospital. Se a delegacia é regional, por que que o hospital não pode ser? E por que que nós não temos UTI? Por que que nós... Eu já estou cansado. Já falei, não vou cansar nunca de falar disso aí. Uma cidade que tem um porte grande e não pode ter nada. Por quê? Está aí seguro na mão do dinossauro Rex, meu Deus do céu. Do coronel. Da época da pedra. Certeza. Tá preso, essa guerra aí tá assim, ó. É. Entra um, sai outro, e as coisas não vai. E nós precisamos mudar. E outra, vereador dita regra com prefeito. Não venha me dizer que vereador, se o prefeito for corrupto, a Câmara também é. Porque assinou junto. Com certeza, isso realmente acontece. Eu não vou citar, não. Só ser logo aberto. Carta aberta, caderno aberto. Isso não é só no município de Floresta, vários municípios, isso realmente acontece. Tem que assinar certas situações para dizer que está tudo beleza. Quando realmente a situação não se encontra. Não se encontra beleza, tá o caos. Entendeu? Eu quero parabenizar, eu quero falar com vocês que estão aí, pela capacidade, audácia do professor e um agente de segurança, de falar com o pastor abertamente. Que quando a gente vê que a cidade de Floresta é uma bênção, mas a prefeitura tem processos enrolados e arrolados
e continuados e continua, é uma vergonha. Com certeza. Floresta isso... poderia estar lá no top da cidade e não está, muito, professor. Muito. É... Pastor, é como se diz a história. Eu não vim falar em, como se diz, particularidades. É, um exemplo está aí do que as coisas realmente aconteceram anteriormente. Onde anda o dinheiro de certas situações, principalmente da questão de saúde. Então, hoje estamos vivendo essa pandemia. Não é uma situação que está fácil. Não tá fácil. Agora, eu vou... É, o senhor talvez não tenha conhecimento, mas a partir desse momento vai ter como o povo de Floresta, os eleitores de Floresta, vão ter o conhecimento disso. Floresta, voltando só um pouquinho, foi uma das melhores no setor de educação desse município, uma das cidades que teve uma das melhores educação aqui da região. E depois, saúde. Hospital Álvaro Ferraz. Não vou dizer que está abandonado, não. Está faltando colocar algumas pedrinhas no lugar. Porque tiraram algumas pedras. Então, a saúde, eu como filho de um enfermeiro, que convivi dentro do hospital por muitos anos, meu pai foi 34 anos enfermeiro. Uma das melhores, um dos melhores hospitais da região era Floresta. Atendia Petrolândia, Bimirim, a Bahia, Macururé, Xorroxó, Macururé, Abaré, Xorroxó, Rodelas. Todos vinham para cá, para o Hospital de Floresta, porque tínhamos médicos bons, estruturas boas. Tudo bem, tudo foi se evoluindo. Que tenho certeza que se os políticos não estivessem preocupados com brigas, e eu vou levar isso, o outro chegar e dizer, não deixo. Porque isso sempre aconteceu. Político tal, não, eu vou levar isso para a Floresta, como eu estou citando o IML aqui, que eu estou falando, é capaz de alguém já por trás, já está, entendeu? Não vai levar não. Por quê? Por causa de voto? Não pensa no povo. Não pensa mais em nada, só pensa na barriga. Só pensa no bolso, como se diz, no bolso e na barriga. Então, Floresta precisa e o povo merece. Floresta precisa e o povo merece uma pessoa como eu, vereador lá dentro. E Floresta precisa e o povo merece. Olha aqui, professor, eu vou estar aqui. Um Favinho, um Túlio. Eu vou pegar vocês. Pode ter certeza. Eu tenho certeza. Pode cobrar. O prefeito que entrar aí vai bater com vai, ele. Vai. Então, essa questão da situação da saúde, nós éramos aqui nessa região, não tinha... Aqui era Petrolina para lá, aqui Parco Verde, mas essa região, nem, até Serra Talhada, na época tinha... Porque também era questão de transporte, essa questão. Hoje tudo é mais fácil. Mas nossa saúde aqui... uma das melhores da região. E hoje praticamente está sendo uma das piores. Então, se eu respondi a pergunta do pastor e do povo, que o povo está nos ouvindo, né? Emprego. Geração de emprego. Você sabe que nós estamos vindo, nós vamos entrar ainda, não entramos bem profundo ainda não, mas nós vamos entrar numa indexação forte da economia brasileira. Isso vai pegar fogo, você sabe disso? Com certeza. E nós vamos chegar num patamar que nós vamos estar aí necessitando de visão. Visão, professor. Visão para geração de emprego. Visão como nós podemos Floresta melhorar. Visão das coisas que acontecem. Eu quero que você já leve aqui. Não deixe inaugurar essa pipoca ali sem os banheiros públicos. É difícil. Onde está a cabeça? Realmente. Onde a cabeça do projetista aí que faz os quiosques e não coloca banheiro para passar. E outra, essa cidade não tem banheiro público. Então, quer dizer, tô faltando a questão de uma cabeça de uma engenharia para se observar isso. Eu já passei, já olhei mesmo. Cadê o banheiro? Flavinho, ó. Cadê o banheiro? Vai ser onde?
Como o senhor mesmo falou aí, entrando nessa situação, fugiu um pouquinho, porque a gente foi falando essa questão do banheiro aí. Meu Deus, você vai com a família lá e não tem um banheiro público. É forte. Não é forte. Eu, ó, você vai lá, fala pro grupo aí, ó. Não deixa inaugurar essa pipoca aí, não. Não vai fazer nome, não. Me tinha feito uma pergunta um pouquinho antes. E eu. Quando entrou nesse negócio. Emprego. Sim, é uma questão de emprego, geração e renda. Caramba. Aí eu faço. O grupo, realmente, é para o povo. Essa eleição é para o povo, não é questão de particular. Tem que realmente trabalhar para o povo. Então, uma das diretrizes, uma das situações de Favinho, de defender essa candidatura dele, de ser prefeito de Floresta, é justamente essa questão da geração do emprego e renda. Ah, mas como é que vai dar emprego para o povo? Realmente incharam. Incharam, deram, e no sentido... Quem esteve na gestão anterior lá, colocou. Fez concurso. Eu tenho horas que eu não tenho papo nas línguas, não. Eu tenho que dizer logo. Não, deixa esse assunto que o pastor vai bater com os prefeitos. Pronto. Fez concurso e colocou. E prefeito. Eu quero que vai ter réplica. Isso, exatamente. E se fugir, se fugir da raia, pode fugir. Porque eu vou estar aqui batendo. Tem horas que eu gosto de... Eu faço... Eu não aguento, eu falo, eu não estou aqui para ofender ninguém, nem acusar ninguém, mas está na visão, não é possível que o povo não esteja vendo isso. Então tem que ver uma mudança, porque está parecendo que é uma coisa particular. Professor, veio esse negócio assim, ó. Aqui veio duas coisas. Uma idolatria num fulano, idolatria no ciclano. Com certeza. É, e criaram os popstar políticos. Exatamente isso. E a cidade andando de burro. É uma dessas questões que eu já cheguei a falar e falo novamente, que eu, como vereador, não estou lá por status, para andar bonitinho e tal, nem por salário, dinheiro grande, não. Que é o que existe muito nisso aí. Status e dinheiro. Então, o que acontece? Se é o grupo, o que Favinho hoje está pregando, é a questão da geração de emprego e renda. Prefeitura está inchada. Prefeitura inchou, não adianta. Não tem emprego. Não tem emprego. Então, um dos objetivos desse, geração de emprego. Eu quero que desista esse cabide de emprego. Essa cidade precisa tirar os cabides de emprego da prefeitura. Esses cabides, justamente. Mas, já que a gente não consegue aqui dentro, então, para que não haja. Tem um nominho que eu esqueci agora. Do pessoal sair da zona rural para vir para a cidade, essa geração de emprego e renda pode ser nos povoados. E essa é a visão dele, de fazer isso. Como se diz aqui, a escolinha de futebol, uma oficina de arte, de se fazer. Precisa esse pessoal, como se diz, aí um exemplo da Malhada Vermelha, certo? Isso a gente pode fazer. O próprio pessoal, uma visita cultural, das pessoas irem conhecer nosso município, passear uma Serra Negra, a Pedra do Riacho do Navio, são coisas que estão esquecidas. Ô, professor, deixa eu cortar teu assunto um pouquinho. Olha bem para mim. Você não vai, se eu eleito, você não vai ficar aparecendo só depois de 4 anos, né? Com certeza eu não. Ó, professor, você vai pra rua. Mas eu... Você vai pra rua. Eu vou pra rua porque eu estou na rua todo dia. Tá entendendo, professor? Porque tem gente que se esconde. É status. Status. Eu só sou vereador, mas não tá no meio do povo todo dia vendo as dificuldades, passando nas ruas, entrando e vendo os esgotos, vendo essas coisas. É uma das coisas que eu, como vereador, não vou deixar, não. Eu tô gostando. Eu vou andar de todo jeito. Eu tô gostando dos pré-candidatos, dos novos candidatos, porque estão botando a boca no trombone. Você é um. E tá vindo aqui, ó, igual veio aquela menina ontem, a advogada também, né? Evandro, tua amiga também. Né? É tremendo. Os novos estão vendo sangue diferente. Por quê?
Porque os dinossauros Rex se aposentaram lá nas cadeiras. Tem que haver mudança, tem que mudar. Eu sou sincero, tem que tirar esse povo. Tem que botar novas ideias, nova cabeça, um grupo. O nosso grupo é coeso. 37 vereadores, e se olhar, etnias e pessoas, professores, professor de educação física, funcionário público, policiais civis, índios, colombolas, pessoas de igrejas evangélicas. Então, é um grupo. E o que Favinho propõe é que esse grupo não seja desmanchado. Esse grupo seja trabalhado. E eu cobro dele. Favinho, eleito, nós, eu eleito, você eleito e tudo. A gente não vai só sentar depois que... Antes da eleição, não. Depois da eleição, a gente tem que sentar e tem que ver o que é o povo. O que o povo sente dificuldade. Na gestão de antes da eleição de Ricardo, eu até propus num comício há 4 anos atrás, por que não existia o prefeito itinerante? Por que é que mensalmente ele não pode montar, já que monta certos todos aí gastando dinheiro sem necessidade, montado aí em meio de rua e jogado, por que não monta todo aqui numa Vila da Coab ou aqui no Caetano 2 e chama o povo? Aqui eu nem estou discutindo isso aí com os pré-candidatos, porque esse é um assunto que eu quero pegar os que vão pleitear a cadeira. Porque, olha, é uma vergonha o que nós passamos. Os vereadores têm que cobrar isso. Quem estava ali sentado tem que cobrar isso do prefeito, dele estar vendo, sentar e ouvir o povo. Não é fazer festa, não é dar cerveja, não é estar com carrão de som, não. Infelizmente, algumas pessoas usaram a máquina para isso, para festa, para tome banda boa, tome banda para isso, tome banda para isso, mas muita gente não pensa no bucho, não. A festa tá bom. E o bucho depois? Quer dizer, o bucho depois, porque gasta milhões com certas, vou dizer, culturas. Porque se nós temos um São João, por que que não vem um cantor de São João? Por que que não pode ser o nosso cantor regionalizado? Por que que não pode ser a nossa cultura? Não, porque o povão gosta que vem banda famosa. Tudo bem, então bota uma banda famosa e vamos botar 10 daqui, nosso Ropé de Serra, uma bandinha de fulano, uma banda de catatão. Se não for daqui, é daqui de Belém, é de Petrolândia, mas a gente está regionalizando. Com a situação daqui, vamos dar o que é, vamos dar ao povo de casa. É isso que é o objetivo dessa situação. Eu entrei, estou e digo, eu vou cobrar. Ele pode até achar ruim, posso até não fazer parte da situação, mas eu quero como vereador. E isso eu sei que eu tenho capacidade de ser vereador de Floresta. Porque é como eu defendi. Não vou defender uma bandeira só, não. Eu tenho que defender várias bandeiras. Educação, cultura, esporte, saúde, segurança, tudo isso. Bom, professor, eu vou te falar uma coisa. Floresta precisa e o povo merece. O povo merece, com certeza. 70. E o grupo... Muito bem, professor, todas as despedidas finais, e eu quero falar para você que gosto muito de você. Obrigado, pela sinceridade, Bacana. Pela abertura que você dá, que a população não sabe um tintim dessa prefeitura aí. Com certeza. O povo de Floresta não sabe um tintim dessa cidade, dessa prefeitura aí. Muita gente está aquém da situação. Antes de encerrarmos, como o senhor... chegou a falar da questão saúde. Nós temos quantos postos de saúde da gestão, não é essa gestão atual, gestão anteriores, que está aí, que estão aí abandonados. A exemplo do próprio CESP, aquilo ali, gente, é o coração de Floresta para saúde. E está naquela situação. E os postos de saúde que eu tive, vou dizer, a oportunidade ou a audácia de entrar e ver o que foi feito. Material abandonado de cerâmica, material de rejunte, material elétrico que foram. Isso, eu vou dizer uma coisa, quem entrar lá dentro
fica doente, eu fico arrupiado de ver uma situação. Como é que faz um negócio desse? Onde colocaram o dinheiro disso, pessoal? Onde está isso? Mas Favinho vai dizer. Favinho vai cobrar. Isso está nos processos. Então o povo de Floresta tem que enxergar que isso aí veio. Esse recurso veio, esse recurso entrou. Estou falando isso porque me dói que esse posto de saúde aqui que está dentro do parque, aqui dentro desse parque, parque de exposição, posto de saúde do Caetano 2, foi aprovado para levar o nome do meu pai. Misericórdia. Parque, posto de saúde João Pereira de Almeida, dão um enfermeiro. Jesus. Aí como não dói, eu tive. Vocês estão entendendo onde está a ferida, gente? É difícil. Então, são várias e várias situações. Não só foi essa questão da saúde, não. E outras situações. Então, o povo tem que enxergar. O povo tem que enxergar que a mudança é essa agora. Que o Favinho já está com tudo. O grupo sabe de tudo. São prefeito, vice-prefeito e todos os vereadores, os 37 vereadores, sabem de toda essa realidade. E a gente vai trabalhar para reverter isso. Porque, é como se diz, o povo merece, Floresta precisa. Deixa eu te falar uma coisa. Vai para arrebentar? É para arrebentar. Vai vencer? Vou vencer. Com fé em Deus. Despedida. Fala com esse povo aí que está aí do lado da tela. E compartilhe, porque o negócio é sério. Muito obrigado, pastor. Obrigado a vocês aqui, ao apoio do pessoal aqui da TV Floresta. Obrigado aos ouvintes, quem está nos acompanhando. Não sei até quantas pessoas chegaram, mas eu publiquei, foi publicado. Vai publicar, vai compartilhar. Compartilhar. Então, obrigado a Deus em primeiro lugar. E obrigado, família. Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado ao pastor aqui também por essa oportunidade. Se Deus quiser, nós vamos ter outra de novo. Como eleito. E agradecer o povo e que votem com consciência. Vou logo ser sincero, acaba com esse negócio de estar comprando voto, candidatos comprando voto, sai por aí, 200 contra 300 votos. Isso é uma vergonha. Mas eu sei que isso não é só a nível aqui, isso é a nível nacional e em vários lugares. Agora eu fico doente, de o cara chegar com 50 contra 100 contra, tá comprando voto nas casas, eu vou comprar seu voto. Peraí, pô, que é isso? Gente, vamos voltar pro conhecimento, capacidade. Vontade de fazer, honestidade. Que eu já disse que se eu for um político, Não é fácil. Vamos colocar o hino aqui do nosso programa, que é Chuva de Honestidade. Muito obrigado a todos, pastor. Valeu aí. Gente, um abraço a todos. Esse se esqueci é alguém. Genê Didão, o nosso candidato, número 70. 999. Eu tava 999. Nove dons. Os nove dons. Nove dons. 70999. Olha, gente. Coligação tá Avante e Cidadania. Avante Floresta. Avante Floresta. Então, e cidadania com o povo. Eu gostei muito de você. Obrigado, pastor. Uma pessoa muito com certeza, firmeza no que está falando. E eu parabenizo você, uma grande pessoa. E obrigado por confiar a tua personalidade dentro do programa Frente com a Verdade. E eu quero falar para você, candidato, pré-candidato, vem aqui. Aqui, ó. Aqui que é o negócio. Aqui tem café no bule. Com certeza. Tem que vir mesmo, tem que mostrar quem é. É a TV Floresta preparada. E eu mando um abraço pro Ronaldão, Cícero, pro nosso André. E nós obrigado a vocês. Queremos aí, acordar a Floresta. Vamos acordar. O povo merece. O povo merece. Agora é o povo, pastor. Muito agora obrigado. É o povo, não é. Deus abençoe. Entendeu? Obrigado também. E a todos que estão ligadinhos, meu carinho e o nosso abraço. Obrigado a todos, um abraço, boa noite. TV, Deus. TV é com nós. Olha o nosso hino. Olha lá. Nosso hino. Muito bonito. Ei, André, eu te amo, André. Olha lá. Olha lá, negão. Olha o Cícero lá. Não quero gente de caridade, só quero chuva de honestidade. Olhando as terras do meu sertão. Oh. Eita Deus! Eu pensei que tivesse resolvida essa forma de vida tão medonha,
mas ainda me mata de vergonha. Os currais, coronéis e suas cercas. Essa é, essa é verdade, essa é verdade. E a gente tem que mudar isso. No norte vai mudar. Do 70 21, e o povo vai mudar. Onde até o Voltron 79,9. 999. Genedidão, vereador. Gente, um abraço para todos aí. Um abraço para todos.